Bom dia, meus amores. Olha, eu aqui para a nossa aulinha de hoje, a nossa aula de matemática. Hoje iremos aprender sobre valor posicional e valor relativo. Mas antes disso, eu vou fazer uma revisão, tá? Com material dourado. Isso, essa pecinha aqui se chama de cubinho. Um cubinho, ele vale 1. Cubinho vale 1. Então, ele fica na casa das unidades. Se eu tiver 10 unidades dessa, 10 cubinhos, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu tiver 10 cubinhos como esse, eu posso trocar por uma barra, que a barra ele tem 10 unidades, 10 cubinhos. Se eu tiver 10 barras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu tiver 10 barras iguais a essa, eu posso trocar por uma placa, que a placa ela vai ter 100 cubinhos, tá? Então aqui seria a casa da unidade, dezena e centena. Se eu tiver 10 placas iguais a essa, eu vou ter um cubo, que um cubo, veja quanta, a gente vai ter 1.000 pecinhas dessa. Muita pecinha, não é? Pronto. Então vamos dar continuidade à nossa aula de hoje, que é valor posicional ou valor relativo. Posicional, a casa que ele ocupa, a posição que ele ocupa. E o que é um valor posicional, tia? E um valor relativo? Valor é o valor em unidades, a quantidade de pecinhas dessa. Que cada algarismo, isso a gente chama de número, representa de acordo com a ordem que ele ocupa. Ocupa em aonde essa ordem? No quadro valor de lugar, isso mesmo, no QVL, no quadro valor de lugar. Então, cada número ele vai ter a sua posição e seu valor relativo. Então, a sua posição. Vamos dizer que vou dar um número aqui. Eu tenho um número 4.000, ó, 4.000 vai estar na casa da unidade milhar, 200 na casa da centena, 30 na casa da dezena e 8 na casa das unidades. Eu quero fazer o valor posicional de cada número desse, mas em unidades. Então, ó, quando eu disser, botar ele aqui, eu vou começar sempre da casa da unidade. O 8, eu vou dizer que eu tenho 8 unidades, porque unidade só vale 1. Se eu tiver aqui, ó, 3, então eu tenho 30, ou 3 dezenas, ou 30 unidades, tá vendo? Ó, 3 dezenas, que é o 30, então eu vou falar que ele tem 30 unidades. O 2 na centena quer dizer 200, mas em unidades eu vou dizer que ele tem 200 unidades. O 4 no 4.000, que está na casa da unidade de milhar, que eu tenho 4 unidades de milhar. Mas se eu quiser falar em unidades, eu vou dizer que eu tenho 4.000 unidades. Então, voltando, o 8 que está na casa da unidade, eu tenho 8 unidades. O 3 que está na casa da dezena, que são 3 dezenas, eu posso dizer que ele tem 30 unidades, porque eu vou separar em cubinhos. O 2, que é 2 centenas, 200, eu vou dizer que ele tem 200 unidades, 200 cubinhos desse. E o 4.000, que está na casa da unidade de milhar, que fale 4 unidades de milhar, veja só, eu vou ter 4.000 pecinhas iguais a essa. Então, quando eu falar valor relativo, valor posicional, eu vou estar falando em unidades, tá certo? Vamos dar um exemplo. Eu tenho o número 327. 300 vai estar na casa da centena. 20. O 2 vai estar na casa da dezena e o 7 na casa da unidade. Quero fazer isso, a sua posição em unidades. Eu vou dizer que eu tenho 7 unidades, 20 unidades e 300 unidades. Tá ok? Estou aqui. Qualquer dúvida, só mandar uma mensagem para a tia, que tia estará lá para responder e tirar todas as dúvidas. Enquanto isso, ó, fiquem em casa e usem máscara quando for à rua, tá? Beijo, meus amores. Até amanhã.